7 pessoas ficaram feridas, olha só, em um acidente entre 2 carros de passeio e um caminhão. Isso foi no Vale do Aço. A batida foi registrada na tarde dessa quarta-feira, na Avenida Minas Gerais, no bairro Gameleira, em Santana do Paraíso. Ao todo, 9 pessoas estavam envolvidas. A Gisele Ferreira está de volta com informações. Acidente sempre me comove muito, viu, Gisele? Ô, Nico, olha só, neste caso aí, o acidente aconteceu em uma avenida de grande movimentação em Santana do Paraíso e, conforme você já informou, envolvendo 3 veículos e 9 pessoas. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, um dos carros com 4 passageiros se preparava para acessar esta avenida com grande movimentação quando acabou batendo de frente com uma minivan que ultrapassava um caminhão sentido a Ipatinga. Com essa colisão, o caminhão acabou batendo na traseira da minivan, onde estavam outros 4 ocupantes. Ao todo, 7 pessoas envolvidas aí neste acidente foram encaminhadas para hospitais aqui da região. Todas foram encaminhadas conscientes para as unidades de atendimento. O condutor da minivan e o motorista do caminhão não se feriram. A perícia da Polícia Civil esteve no local, né, para realizar ali os procedimentos de praxe e apurar as reais causas deste acidente e, né, as eventuais responsabilidades de cada um ali na via. Volto com você, Nico. É tristeza, viu, Gisele? É tristeza.